durante toda a pandemia, vocês estiveram com a gente, dando força para os profissionais de saúde. Aplaudiram o nosso trabalho, lutaram pelos nossos direitos, valorizaram e defenderam o SUS. A gente chorou junto os nossos mortos, comemorou junto as nossas vitórias. Mas a nossa luta não está acabada. Bolsonaro e sua turma querem acabar com a saúde pública brasileira. Atrapalharam a vacinação, querem privatizar os postos de saúde. Para além do seu aplauso, a gente precisa do seu apoio. A luta precisa continuar, a gente precisa seguir junto. A gente precisa também do seu voto. Eu sou Luana Alves, trabalhadora da saúde. Vote 50505, porque as nossas vidas importam.